causa do novo barulho do canal aqui pra você. De System Location. Mais estável e relaxante estado mental. Nós oferecemos várias seleções musicais para fazer essa descida de elevador. Tá bom, ele terapêutica. Tá falando... Ah, e não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o seu like. Isso ajuda muito pra mim. Use o teclado abaixo, digite as primeiras letras da música que você preferir. Parece que ocorreu outro erro no nosso teclado digital. Eu vi o que você digitou, então vou colocar automaticamente pra você. Olha, ele falou que vai botar até automaticamente. Longos casuais. Nossa, o menino me correu da agora que o elevador foi customizado para as necessidades e você está relaxado, vale mencionar que por causa de sua má performance ontem, seu pagamento foi reduzido substancialmente. Ah tá, ele está falando essa coisa que eu não estou entendendo, é nada. Nossa. Tô na noite 3. Nossa, é você? É. Como que... Balora feia. Minha amiga me deu um carro de banana, assim. Ah, não, eu recusei. Mas de novo, você não sente. Noite 3. Nossa! Menina da minha família. Devido às falhas de funcionamento dos shows de hoje, essa noite pode ser requisitada a você que faça tarefas que talvez não esteja pronto para fazer. Se tornou necessário que os técnicos desligassem o modo de controle do Phantom Freddy. Contudo, eles falharam. Deixar que tentasse de novo seria uma forma ineficiente de continuar. Faria com que eles necessitassem de 6 a 8 semanas de recuperação e fisioterapia. Você precisa chegar na sala de serviço que fica do outro lado do auditório da Phantom Fox para realizar o procedimento. É, eu mas sei. Primeiro, vamos checar a Valora para ver se ela está aí. Tá bom. Errado, né, Camila? Ótimo. Parece que está tudo como toda quebrada, meu pai! Agora vamos checar a Phantom Fox. Temos que checar se ela está lá. Não está lá. Eu vou dormir com não trabalho. Tá. Parece que tudo está como deveria estar no auditório da Phantom Fox. O quê? Não precisamos checar a baby hoje. Tome cuidado a não entrar em áreas não autorizadas. Prossiga direto para o auditório da Phantom Fox. Eu tava olhando ele mandou a gente entrar nesse duto. Agora eu vou tomar um banho. Tchau. O quê? Diferente da Valora, Phantom Fox é ativada por movimento. Por isso é importante deixar a sala escura para não ativá-la acidentalmente. Foi cedido a você um flash. Use-o para não precisar pegar as suas coisas ou não tropeçar em nada. Contudo, economize o máximo que puder quando usá-lo. Prossiga diretamente para a sala de serviço. Eu vou falar que eu sou hacker. Posso hackear assim, todo mundo. Aqui, ó. Eu sou hacker. Posso hackear. Não sei. Posso hackear as outras. Aperta o que? Porque é. Eu já entrei. Da merda. Que? O boxe, meu? Não, socorro. O que eu vou pegar você? Eu? Nossa! Não, onde eu tô? Ah, eu tô aqui ainda. Por que eu tô ainda? Eu sou mais linda de todas. Eu entrei embaixo da escada. Bom trabalho, chega na... Mais ótimo. Agora localize o botão. Ótimo. Palhaça. Agora com cuidado, localize e aperte o botão próximo do olho direito de Freddy. Certo. Agora cuidadosamente localize e aperte o botão em cima do nariz de Freddy. Bom trabalho. As placas faciais devem estar abertas agora. Localize agora um pequeno botão abaixo do exoesqueleto da mandíbula de Freddy e aperte. Aonde? Tá falando? Excelente. A cavidade peitoral deve estar aberta agora. Agora remova o modo de energia da cavidade peitoral. Ótimo trabalho. Agora você será requisitado a tirar o módulo de energia. Se cuidar do fantoche fone. Você tirou o gato da minha mão? Eu peguei ele. O que é isso, menino? Sai daqui. É, sai daqui.
Cadê aquele menino que era da minha família? Tem um ventilador bugado no negócio. Olha ali, olha ali. Amiga, gente, eu volto quando eu conseguir. Eu tenho pão. Gente, morri e já volto de novo. Não, gente, tira o gato, por favor. Meu Deus, a merda do boi-boi que não aparece. Eu tenho que pegar dinheiro. Deixa eu pegar meu dinheirinho. Pressione o grande botão preto abaixo da gravata borboleta de Bonnie para liberar o modo de energia. Sai daqui, família. Ah, safado, na hora que aparece, né? Na hora que aparece, safado. Não, roubei a internet. Agora vamos jogar no Pixiri pra eu te mostrar minha casa? Odeio Pixiri. Porque eu não tenho esse cabelo. É sério. Gostou do vídeo, mas não gostou da luz. Ah, não. Gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Falou, fui, tchau. Eu vou tentar passar por enquanto. Eu já vou, tchau.